Meu amigo Marquinhos Quadro, essa pergunta realmente é difícil. Quantos animais Moisés colocou na Arca de Noé? E aí, responde aí pra gente. Meu amigo Tito, de acordo com a pergunta feita sobre a Arca de Noé, quem fez foi Elias. Elias que deu o pontapé inicial para que Moisés avisasse Noé que isso tudo ia acontecer. Entendeu? E de acordo com os pares de animais que entraram, foi 118. De acordo com os seres humanos, que lá estavam também, que eram animais racionais que estavam lá dentro. Entendeu? Mas quem levou os animais para lá foi Elias, não foi Noé. Respondendo a pergunta de acordo com meus livros. Pares de animais, José botou na Arca de Noé. Quantos pares? Ah, isso eu não sei não, porque eram tantos que, né, dos bons era, dos ruins era dois. Acertou. E dos outros, de cada um ele botou um par. Então, não posso dizer quantos tinha todos, entre todos. Não sabe quantos pares de animais José botou na Arca de Noé. Tá bom, irmão. Quantos pares de animais José botou na Arca de Noé? Pera aí. É muito fácil, gente, essa pergunta, ela não tá conseguindo responder. Peraí. Ela tá contando aqui os animais no dedo. Quantos pares de animais tem? 50? 50 pares de animais José botou na Arca de Noé. Isso, pergunta aqui rapidinho, meu amigo. Quantos pares de animais José botou na Arca de Noé? José não botou nenhum não, foi Noé que comandou. Nós temos hoje uma pergunta muito difícil e ela acabou de chegar aqui do meu telespectador lá de Brasília, que é dizendo o seguinte, baseado em Gênesis 3:6, que fruto realmente Eva tomou para si? E aí, Marquinhos Quadros, responde essa pergunta pra gente, você que é doutorado em teologia. Qual desses três frutos que Eva deu para Adão ingerir? Maçã, coco ou pera? Três, porque a Bíblia não fala sobre as frutas, fala do fruto que não podia comer, que era maçã. Desses três frutos, qual foi esse fruto que Adão tomou para si? Maçã, coco ou cupuaçu? Nenhum dos três. Nenhum dos três. Que eu saiba, não. Até porque a Eva que comeu o fruto e a Bíblia não diz que fruto foi. Mas lá a Bíblia fala que ele tomou para si. Não sei, mas eu não li essa parte não. Tá bom, meu amigo, muito obrigado. Lá na Bíblia menciona que Eva tomou para si um fruto. Qual foi desses três frutos que Eva tomou para si? Maçã, cupuaçu ou um coco? A maçã, né? Claro. Que Eva tomou para si... É o fruto. Que fruto foi esse? Uma maçã, um coco ou um cupuaçu? Foi um coco. Acertou. Só dá pra tomar se for coco. E o cupuaçu só depois que faz o suco. Acertou. Aí, miserável. Mande... Meu amigo Tito, de acordo com um versículo, em Gênesis 20, capítulo 42, versículo 78, deixa bem claro o quê? Que Adão tomou pra si, ou seja, foi um coco. Ele abriu o coco e tomou para si. Porque ele não tinha como tomar uma maçã, ele tinha que comer, irmão. Então lá deixa bem claro no versículo lá que não tem como ele ter comido a maçã. Ele tomou, foi um coco. Bom? Muito obrigado, meu amigo. Marquinhos Quadro, nós temos uma outra pergunta aqui que veio lá de Brasília, do nosso telespectador. E ele perguntou o seguinte. Quantas vezes João traiu Jesus? Foram muitos que traíram Jesus, mas quantas vezes João traiu? Quantas vezes João traiu Jesus? Não entendi. Eu não entendi o que ele falou. Tô aqui. Quantas vezes João traiu Jesus? João. Quantas vezes João traiu Jesus? Que eu saiba nenhuma. Acertou, miserável. Você tem certeza dessa pergunta, meu irmão? É que é tudo ao contrário, meu irmão. Quantas vezes João perdoou Jesus? Eu sei lá. Quantas vezes João traiu Jesus? João não traiu Jesus? Quem traiu Jesus foi o Judas. Quantas vezes João traiu Jesus? 70 vezes 7. É o quê? 70 vezes 7, irmão. Olá, meu amigo Tito.
A gente tem que saber primeiro qual são dos João. Tem o João Grandão, o João Primeiro e o João Terceiro. A gente tem que saber qual foi o João que negou primeiro, depois a gente começar a discutir essa pergunta. Porque eu não posso responder uma pergunta sem saber qual foi o João que negou a Cristo primeiro. Porque de acordo com João 3, versículo 2 do capítulo 83, deixa bem claro lá que não foi ele. Foi o primeiro João que fez isso, não foi o segundo. Então, a sua pergunta tem que ser reformulada, meu irmão, para que chegue aqui a gente possa responder de acordo com o que está nesse livro. Chegou mais uma pergunta aqui, lá de Carauari, do nosso telespectador. Ela diz o seguinte: que peixe realmente engoliu Jonas? E aí, meu amigo Marquinho Quadros, responde pra gente. Qual foi o peixe que engoliu Jonas? Nenhum, foi um grande peixe, não menciono o nome. Tudo bem. Qual foi o animal que engoliu Jonas? Jonas? Rapaz, a Bíblia não diz não. O jacaré? O grande peixe que engoliu Jonas. Engoliu Jonas? Rapaz, não foi o tubarão, não? Acertou. Não disse foi um tubarão. Qual foi o animal que engoliu Jonas? Uma baleia. Olha, ela falou que foi uma baleia. Olá, meu amigo Tito. A pergunta do nosso telespectador é: ele quer dizer que foi uma baleia que comeu o Jonas. Não foi uma baleia. De acordo com meus escritos, aqui foi um bodó. Um bodó que foi, engoliu o Jonas naquele exato momento da desobediência que ele teve. O bodó era pequeno, assim, mais ou menos assim, que Jonas não era muito grande, não. Jonas era assim, mais ou menos assim, tinha 1,5 metros de altura. Pela desobediência dele, não precisou de um peixe muito grande para comer. Foi só um bodó mesmo, bodó pequeno, assim, de acordo com Malaquias 8, versículo 32.